Sejam bem-vindos a mais uma parte da campanha dos Alas aqui no canal do Zang. Então, na última parte, os Urus aqui começaram a fazer o cerco na gente, pra variar. Vou esperar chegar perto ali do turno que vai dar atrição. Não vou pra cima deles, eu quero que eles venham me atacar. Talvez ele até traga algum outro exército pra ajudar, não sei, mas vamos aguardar pra ver. Então, aqui nessa província de Cegobriga, tô deixando construir a carpintaria aqui, né, pra pegar esses Step Shield Archers, que são melhores que os que eu tenho agora. Lembrando que amanhã chega o patch, dia 31, no caso eu tô gravando esse vídeo no dia 30, né, então dia 31 chega o patch do Warhammer, com uma DLC nova, algumas DLCs grátis, alguns updates novos para algumas facções, e depois disso todos os mods da minha coletânea vão parar de funcionar, então eu vou ter que esperar os modders atualizar os mods para começar a campanha, então não vai começar de imediato. Espero que vocês entendam. Tá, alguns uns vieram atacar nossa cidade aqui, o outro desistiu do cerco de novo. Aparentemente vão atacar a gente aqui. O assassinato falhou, deixando o seu alvo muito machucado, mas vivo. Naturalmente, as pessoas estão perguntando sobre coisas difíceis, questões que precisam de respostas. Cobrir os traços, um álibi. Vamos usar um álibi. Mais um aqui. Esse aqui esquece. A espada roubada. Seu sobrinho está muito agradecido pela nova espada, como uma criança com um novo brinquedo. Ele rapidamente esquece sobre a espada velha. Ok. Ou antiga, né? Ai, ai, cadê os rebeldes de religião? Ou de religião, de lealdade baixa? Eu tô ficando bem bolado com isso. Tenta ser igual. Não consegue. Consegue assassinar também. Cara, ninguém consegue assassinar o cara. Eu só posso usar ainda a influência da galera que tá aqui, aí ferra. E minha galera que realmente influencia. Já era. Minha árvore genealógica na real tá horrível, né? Tá um monte de gente machucada. Tenta achar uma esposa pra você, você precisa de uma esposa. Você também. A gente precisa gerar mais filhos aí. Quantos turnos eu aguento aqui? Três turnos também? Ok. Eu tenho dois exércitos urnos aqui, eu duvido que eles não vão atacar a gente. Mas Narbo aqui também tá meio desprotegida, né? Eu realmente tenho que trazer outro exército pra cá, porque senão vai ficar complicado. Na real, eu acho que eu vou construir outro exército aqui, Narbo. Pode ser. Pega esse cara aqui. Recruta aí uns lanceiros, um pikeman, dois arqueiros. E fica aí aguardando porque eles vão vir pra cima. Alguma hora eles vão vir pra cima. Aqui acho que eu já vou melhorar a igreja ou não. Sei lá. A minha indecisão do que construir é real, gente. Eu não brinco com isso. Eu vou juntar esses 4 mil aqui, vou esperar mais um turno para eu poder melhorar a garama ali. Será que esses exércitos ali vão voltar de novo para tentar me atacar? Se não voltar, beleza. Só quero que os uns ataquem logo minha cidade ali pra resolver logo essa treta.
Ué, estão abandonando o cerco, velho. Só decidiram saquear. Difamação. Vamos pagar o cidadão aí. Pode casar com ela, tem bons atributos. Ok, alguém ganhou lealdade, que casou. O outro lá que eu pedi não achou esposa, pelo visto, né? Eu poderia até resolver essa batalha para expulsar eles daqui, né? Mas eu realmente queria pegar mais de um exército para resolver logo. Faz o seguinte, ó, você sai daí, você vem pra cá. Você pode recrutar. Recruta dois desse. E lá embaixo agora, em Garama, vamos converter a cidade com dinheiro. Aqui no mármore eu vou colocar. Foi esse aqui que dá renda de indústria, velho. Você pode vir aqui, não tem dinheiro pra fazer ação. Imagina se eu tivesse pego essa cidade aqui, porque passou tantas vezes dos outros. Nossa! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 exércitos de hunos aqui perto de mim. Tá vendo? Eu sou a única pessoa que tá tentando me defender aqui, né? O resto tá tudo morto já. Caraca, mas é muita gente, velho. Muita gente mesmo. Tá sendo atacar a Pompaela aqui, eu nem sei se consigo defender a quantidade de gente que eu tenho aqui. Caraca, velho. Sem perdão nenhum os homens aqui. Chegando mais ainda, velho. Nossa. É, eu vou matar aqueles dois exércitos ali que tá na minha porta. Porque senão eu tô ferrado. Na verdade, eu vou esperar mais um turno. Eu tenho mais um turno pra esperar. Opa, o que é isso? Abandone toda esperança. Apenas a fé podia salvar eles. Os certos choraram de medo. Não escutem as falsas profecias dos hereges. Expulsem eles, porque eles trouxeram a escória até nossa porta. Quando ele abriu o quinto selo, eu vi as almas deles sendo assassinadas em nome da palavra de Deus. Sem piedade para os wicked, eu não lembro o que é. Para os fracos, eu acho. Sem piedade para os fracos. E qual é a do evento? O tempo anda, nós conquistamos muito, mas nosso povo enfrenta apostas estranhas. Sobrevivo até 445. Missões, missões, missões. Eu tenho um turno aqui ainda. É, um turno. E eu vejo o que eu faço. Mas meu, era pra eles estarem me atacando. Eles estão de sacanagem, velho.
O que eu não gosto é isso, que mesmo que eles tenham vantagem numérica, eles demoram horrores. Ah, falou. Demoram horrores pra atacar essa cidade. Tá com a cesta ainda tá sendo convertida aqui, então não tem um exército decente, tem que continuar montando um exército grande aqui pra gente ter chance de se defender deles se preciso. Recruta mais um cara de estilingue pra ter mais arqueiro pra defesa. Mais dois desse. Por enquanto tá bom. César Augusta poderia melhorar isso aqui, mas não no momento. Ai ai. Então, meu carinha aqui, acho que. Eu não lembro o que eu fiz com ele, sei lá. Mas eu vou começar a trazer esse aqui pra colonizar ali a região. E aí eu já, daqui a pouco já posso abandonar essa província aqui que tá super tranquila agora. Aqui em cima, o que fazer? É um negócio que já vai terminar de construir, mas eu não vou conseguir ir lá recrutar porque eu tenho muitos hunos na minha porta aqui. Eu acho que eu vou focar em melhorar as cidades, porque o maior perigo é esse no momento. Ah, se eles não me atacar esse turno, eu vou pra cima do exército deles. Então a galera decidiu ficar buzinando aqui, sei lá por quê. Tá com mais, gente. Também é época de greve, combustível faltando, a galera fica maluca. Pacto de não agressão com o Império Bizantino. Não. Os hunos decidiram não me atacar, então vou ter que ir pra cima deles. E sinceramente eu não quero lutar com eles campo aberto. Então se eu conseguir ganhar na resolução, melhor pra mim. Mas vamos ver o que vai ser, né? Mais uma lealdade que tá indo embora. Agora acho que é do nosso governador, né? A lealdade dele tá 10, pô. Eu acho que eles não perceberam que só tem um exército pegando aqui na pra atacar a cidade, né? Sai fora daqui. Você repara a cidade aí. Você vem pra cá, nosso rei vai pra lá. Você recupera as unidades que você perdeu. Nosso rei cuida da situação ali por enquanto. Mesmo o exército dele tendo mais cavalaria, acho que ele consegue segurar. Até aqui a gente já tem acho que mais que o suficiente para se defender deles. Eu vou pegar mais uma infantaria de lança aqui. Porque eu já estou recrutando três aqui embaixo, né? Só para precaução. Bracara, vou melhorar você. Na verdade, eu gastei o dinheiro que não era pra ter gastado, né? Porque eu falei que ia colonizar o lugar lá embaixo e tô gastando dinheiro. Ai, agora já foi. Vamos passar o turno de novo. Eu preciso de 5.500 pra colonizar o lugar ali.
Os Zulus estão completamente malucos, eles não sabem o que eles querem fazer. Eu na expectativa que ia fazer uma mega batalha de cerco aqui, mas eles arregam. Obviamente que eles também estão fazendo a função deles, né? Eles querem que eu lute campo aberto, mas eu não vou fazer isso. O Império Romano foi destruído de novo. Acho que vocês estão mais que o suficiente já para se defender, gente. Não precisa se preocupar. Tá, esse exército aqui que já está aqui moscando na minha porta. Deixa eu ver. Você tem infantaria pra caramba, você tem duas catapultas que eu não vou conseguir lutar em campo aberto. Eu também tenho cavalaria pra caramba. Eu acho que eu consigo ganhar de você. Tem o reforço dos celtas aqui, que não é nada, né? Mas será que eu consigo ganhar dessa cavalaria deles, velho? Tá, se eu lutar em campo aberto contra essa quantidade de cavalaria que eles têm, que é mais do que eu tenho, e com uma catapulta muito superior à minha, que eles têm duas ainda, é suicídio, gente. E sério, se os celtas pelo menos tivessem um exército decente pra me ajudar aqui, eu até lutaria, mas não vou matar meu exército pra uma facção que nem aliada minha é. A gente vai conseguir recrutar essa catapulta melhor aqui no nível 4 desse negócio. Eu preciso desse Advanced Siegecraft. A tecnologia, eu não lembro qual que é. Essa aqui. É, logo menos a gente tem condições aí de. É, meu plano mesmo é lutar dentro da cidade, né? Que não tem como enfrentar eles, gente. É suicídio total fazer isso. Nosso governador subiu de nível aqui, para ponta aqui e aqui. Espero que vocês entendam. Alguns vão ficar bravos porque eu não quero lutar com os Hunos, com certeza. Mas por que que eu vou lutar com uma facção que vai me destruir em campo aberto? Mesmo os Alas tendo uma cavalaria boa, a dos Hunos é superior, gente. Não tem como enfrentar. Como eu já disse nos comentários de um vídeo, o maior inimigo dos Hunos é uma cidade com muro e o inverno. Então use isso a seu favor. Não vai suicidar seus exércitos só porque você acha que você ganhar uma batalha. E ainda os Hunos querem pedir paz comigo. Se eu pedir paz com eles, ninguém vai destruir eles. Esse que é o problema. Então eu não vou aceitar. Eu aceitaria se fosse tipo, no começo do jogo e eu estivesse perto deles, mas não dá pra aceitar isso. Eles vêm fazer o cerco em mim, vem. Isso, vem todo mundo. Quanto mais exercício trazer pra mim aqui, melhor. Cidadão ali mais uma vez. A galera não quer pagar a taxa, vou mandar as tropas. O cara tá perdendo de novo a lealdade lá, né? Só queria alguém pra matar ele, porque ele tá me enchendo o saco já. Olha a minha esposa que tenta matar ele, que eu tô de saco cheio desse cara. Tenta colonizar ele agora. 5.500, beleza. Preciso de 10 mil pra fazer essa tecnologia e realmente fica complicado. Vamos focar um pouco aqui agora nessa parte. Vamos pegar esse aqui. Religião já está bem estável também. Ordem pública super estável. Aquitânia, nossa província mais nova, está caindo. Ordem pública. Pode pôr um ponto aqui e um ponto aqui. Aumentar a munição da sua infantaria. Bom, já são três exércitos te ajudando. Não, só dois por enquanto. A gente aguenta 3 turnos. Então vou esperar 3 turnos. Eu acredito que com 3 exércitos eles vão querer me atacar, né? E o Atila, cadê ele?
Essa coroa aqui não é dele. É, sei lá onde ele se meteu. Aqui mais pro nível, nosso cara da frota aqui, põe um ponto aqui e aqui. Passo o turno e espero que eles me ataquem. Três exércitos uno cercando minha cidade e eles não atacam. Ai, ai. Saiu. Opa, conseguiram matar. É, morre mesmo. Que o cara chato, vai toda hora ficar tirando essa merda de lealdade. Vamos dar um flagra no cara que tava bêbado na vigília, né? Vou deixar ele de exemplo. Então eu vou esperar mais um turno. Na verdade, mais dois turnos. E se eles não me atacarem nesses dois turnos, eu vou atacar eles com meus dois exércitos. Quer dizer, com meus três exércitos. E se eu tiver que resolver automático, eu resolvo e é isso aí. Pra quem tem noção, não sei se vocês jogaram Medieval 2. No Medieval 2 você tinha os mongóis, né, liderados pelo Genghis Khan. O Genghis Khan ele vem depois dos hunos, né, lá para o ano de 1200, alguma coisa assim, 1100. E eles são tão chatos quanto os hunos, por quê? Porque eles são focados em cavalaria arqueira. E qualquer exército que você pega no Total War, que você enfrenta uma quantidade massiva de cavaleiro arqueira, nossa, gente, é um saco você enfrentar. Você enfrenta perdendo o seu exército inteiro, basicamente. Eu lembro até hoje uma campanha que eu estava jogando no Medieval 2 com os turcos, e eles também têm cavalaria arqueira pra caramba, né? E eu estava enfrentando os mongóis, era tipo três exércitos meus contra cinco deles. É tanta flecha voando que você não tem ideia do que está acontecendo. Ai, Alamanos, o que vocês estão fazendo? Já é o quarto exército, e aí? Tá de brincadeira, como é que vocês não vão atacar, velho? Alguém morreu aí, pode ser você. Causas naturais, o exército da minha frota, felizmente. Difamação, vamos pagar o cidadão aí para ele parar de encher o saco. Ganhei 5% de taxa pelo usar o guarda de exemplo. Você aqui, meu jovem, eu vou te colocar em Cartago. Você vai recrutar os arqueiros que agora está disponível aqui. Depois de muito tempo longe de casa, você finalmente volta. Esses caras de Sling, na real, pode expulsar eles. Recruta dois arqueiros. Acho que dá para recrutar mais um, né? Então recruta mais um. Esse exército aqui vai ser total infantaria. Vou deixar ele dentro de uma cidade, não preciso de cavalaria. No máximo você precisa de umas duas cavalarias lutando com os hunos, porque como eu disse, você usa elas para flanquear as catapultas dele. Aí chegou o inverno, eles estão sofrendo atrição, então todo o exército dele vai começar a machucar aí. E como a gente está dentro da cidade, a gente não sofre desse mal. Então, mais uma vantagem de você lutar
dentro de uma cidade com os ônus. Só são vantagens, na real. Não tem desvantagem. Então, eu me pergunto se você está pegando os reforços aí. Você está pegando um reforço. Você tem que trazer esse exército um pouquinho mais perto, gente. Esse aqui já era para ter destruído já essa cidade, para eles virem atacar. Só tem eu no mapa e o Império Bizantino, basicamente. Me ataca logo, velho. Eles realmente não querem. Não tem jeito. Myers foram destruídos. Missões falhando, missões pra fazer que eu nunca faço, então. Paciência. Tá, é mais um turno, não vou aguentar esperar. Eu até consigo lutar contra eles. É muita cavalaria, velho. Olha isso aqui, velho. Cara, como é que eu vou enfrentar isso? Ai, ai, o que fazer? O que fazer? Sacerdotisa, você consegue assassinar pra mim o líder deles aqui? Conseguiu. A outra não alcança, você pode pôr um ponto aqui e aqui. Acredito que a gente consiga atacar um deles aqui, né, isolado. Vamos tentar. Correu. Você ataca aqui agora. E na verdade eu ataquei o errado, é pra atacar o que tá fazendo cerco. Esse. Aí ele corre. Aí você vem aqui agora pra trás da cidade. Você vai sofrer um pouco de atrição por causa do inverno aí. Mas mantenha-se firme. Eles estão bem machucados, eles não vão querer atacar a gente. E agora, se ele sair de perto da cidade, a gente vai pra cima deles. Bom, não tem nenhum exército de Hunos aqui perto, eles alcançam a cidade de Narbo, então fica perto de Narbo. Beleza. Aqui eu já posso construir a cidade, tá construindo. Passo o turno. Agora que eu peguei a lista de Dimit, eu vou ter a joia que eu preciso para melhorar a minha mina de ouro, né? Então ajuda bastante. Corre mesmo, mano, porque o negócio tá feio pra vocês. Esse exército aqui que tá na minha frente pode dar adeus. Tratado de paz me pagando 1.500. Com certeza, fica à vontade. Já tô com uma treta bem grande aí contra os Hunos. Mais 3 de moral, porque o homem se desculpou lá pelo da vigília que ele estava bêbado. Na verdade, eu errei o evento, né? Achei que era aquele lá que eu tinha feito, mas não é. Então você vem aqui e ataca. Ah, tem uma rebelião aqui. Vou atacar a rebelião primeiro. Sai daqui, rebelião. Você não é bem-vinda nessas terras. Ataca esse cara aqui. Olha o tanto que ele recuou.
Você agora vem pra cá, ataca esse cara aqui. Você não tem muito pra onde recuar, meu jovem, então dê adeus ao seu exército. Foi um, só faltam sete. Você volta pra cidade aqui, protegê-la. Você também, você precisa recuperar seu exército. Aqui é o jogo da paciência. Se você fizer ações precipitadas, dê adeus à sua cidade. Eu vou melhorar com a Sestai aqui de novo, você pode voltar para lá. Queria muito que você tivesse devastado essa cidade aqui para eu pegar ela, né? Mas deixa quieto. Levar isso aqui para construir as joias. Põe aqui o último slot de construção. Levar isso aqui. Beleza. Você já tá com os arqueiros mais top aí, né? Tira isso aqui, melhora isso aqui. A gente também ganha esse negócio aqui que aumenta a munição, que é da construção, né? Aumenta ali a munição em 5%. É bem interessante você recrutar unidades com esse bônus. Depois a gente vai construir a forja também aqui em Narbo, né? Que eu tô tentando construir, se eu me lembro bem. Narbo. Só que eu preciso de quanto agora? 2850, ok. O governador pode pôr um ponto aqui e aqui. Vamos passar o turno aqui então. Não tem momento de campanha pra fazer nada. Poderia tentar fazer uma emboscada pra pegar essa galera aqui, caso eles tentem me atacar de novo, né? Vou deixar esse exército aqui, porque não tem nenhum exército aparentemente precisando nos atacar. Mas tem aí perto dessa cidade aqui, então talvez eles tentem. Quase pensando em fazer um exército só de cavalaria pra contra-atacar essa deles aí, porque sem condições, né? Não tem como enfrentar tudo esse cavalaria. Se for em campo aberto. Mas eles não querem me atacar em cidade, né? Aí fica difícil. Consigo chegar ali onde eles estão? Consigo. Vamos ver se consigo eliminar esses exércitos aqui então. Vem até aqui. Você vem até aqui. Você ataca eles aqui. Eu definitivamente não vou querer lutar esse aqui em campo aberto, gente, porque vai ser um inferno na Terra. Nem vou tentar explicar por quê. Só quero eliminar esse exército aqui. Tchau. Quero me livrar dessa dor de cabeça aqui. Vou perder a galera, vou com certeza, mas eu consigo repor isso aí tranquilamente. Aí, três exércitos de uns, uma atacada só. É assim que se resolve. Vocês podem voltar aqui também, não consegue ainda. Recupera aí seu lanceiro perdido. Você aqui perdeu dois lanceiros também. Você consegue usar marcha? Consegue. Só quero te tirar daí de perto dos hunos. Mas beleza, nos livramos aí dessa ameaça. Então você já está com um exército muito bom para se defender.
Dos Hunos, então eu vou te colocar em marcha. Você vai defender a Aquacestai aqui. Nosso rei, vou voltar com ele ali depois para pegar esses mesmos arqueiros. E eu acho que é isso. Já conseguimos eliminar aí os Hunos que estavam perto da nossa região. E mais uma vez eu vou ter que explicar por que que eu não luto essa batalha, né? Porque é um inferno na Terra lutar com a cavalaria arqueira. É mais provável que eu perca, então se eu tenho vantagem, obviamente eu vou usar a resolução automática. Se for batalha de defesa, aí sim eu faço questão de lutar, porque eu adoro defender. Mas campo aberto contra a cavalaria arqueira, assim, com mais de 60 unidades, é um negócio bem impossível. Então, se você gostou desse vídeo, deixe seu like embaixo, compartilhe o vídeo com os amigos, se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. Lembrando que dia 31 sai o patch da DLC do Warhammer, e assim que os mods da minha coletânea que eu fiz pro Caos e Norsk estabilizarem, eu vou trazer as duas campanhas que eu falei que ia trazer. Então não se preocupe que ainda tem vídeo Warhammer no canal, só estamos nessa pausa por causa do patch mesmo, senão eu já estaria tendo vídeo. Então espero que vocês entendam. Vejo vocês na próxima parte da Campanha dos Alans, e tchau!